25 anos e continuo ainda a tentar chegar ao topo dessa montanha de esperança. Por um destino, depressa reparei que devia continuar, porque o mundo é feito de uma irmandade de gajos. O que quer que isso queira dizer? Eu choro por vezes quando estou deitado na cama a tentar tirar tudo da minha cabeça, e eu estou a sentir-me um pouco peculiar. E acordo de manhã e venho cá fora, respiro bem fundo e drogo-me todo e grito a plenos pulmões: o que é que está a passar? Eu digo: ei, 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 o que é? O que é que está a passar? Eu digo: ei, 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 o que é? O que é que está a passar?